vultures, the birds cry, baby. Oh. Hoje tem Justin Bieber na sua tela, é a Supercopa dos Impedidos. Hoje temos Picanha FC, que vem muito forte com churrasco e Lele Esteves, sua capitã. E Atlético Brasiliense, que o capitão sou esta merda aqui, porém com ele, o deus do forró da alção. A gente se entrega, a gente se entrega e chora sem querer. Pra você comentar, participar com a gente aqui na Supercopa, hashtag SCD 2023. As duas equipes já estão eliminadas. Então o jogo vale nada, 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 nada. Nada, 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 nada. Porém, entreter garantidor. Temos personagens incríveis aqui, como o Olavo, sua toca de polo. Uhum. Temos nosso querido Beto Oliver. Temos nosso querido Saulo Bono, um goleiro que vem aí, ó. A pimenta, o pacotudo. É, o pacotudo, é isso, vem vindo aí. Temos Justin Bieber, temos o Dalson do Forró, tem eu trabalhando na perna esquerda, mano, tem o goleiro, tem o Duda Garbi, não, né? Que coisa louca, né? Jogando contra o churrasqueiro. Fica até o final porque tem uma surpresa, ou R$2. Vamos pro Sambódromo? Vamos. Bora? Vai começar o jogo então. Vem, mulher. Bom, Fred, o jogo não vale de nada, mas o que vale é o brownie, né? Também não esse brownie aí, o brownie do Luiz, né, Fred? Edição limitada, especial 10 anos do Desimpedidos. Vem ali na lata, o chocolate gostoso. É coisa maravilhosa, viu? Uma coisa deliciosa, o chocolate, o brownie do Luiz. Sucesso, hein, Chico? É mesmo? Você que tá ouvindo aí, fala, mano, não comprei ainda a lata do brownie do Luiz do Desimpedidos? Você é uma das poucas pessoas que não experimentou. Não, Geraldo tá se deliciando? Geraldo. Como assim, velho? Geraldo se deliciando, mas ainda mano. Tem. Aquela, lógico, ainda tem, ah, mano, tá. Mas corre. Fechou? Vai lá, clica no link aqui na descrição e garanta o seu. É isso aí. Vamos deixar a vida, que já é amarga, olha lá, um pouco mais doce. Meu Deus do céu. Gostou dessa assinatura? Achei um velho do caralho. Obrigado. Aí o Atlético Brasiliense... com toda a sua verdade. E olha ele... só. O homem tá aí. O homem veio, hein? O homem tá aí. Deixa eu falar. Olha só. O seu Dalso, ele já era, né? Por, enfim, toda a história que tem aqui. Mas depois dessa Supercopa, ele está mais do que nunca no coração de cada brasileiro. O que o pessoal se identifica e se diverte com o seu Dalso no forró é algo absurdo, Fred. Eu não tenho dúvida, né? Tanto que a gente segue na nossa campanha aqui, Chico, né? Rumo a 10 milhões de inscritos pra gente fazer o forró do Dalso ou Peivar. Todo mundo junto lá, então a gente quer muito fazer isso. Então, mano, se inscreve aí, pô. Clica pra se inscrever, mano, pra gente chegar a 10 milhões de inscritos. Foi o que eu falei, depois você desinscreve. A gente só precisa chegar e ganhar o negócio. A gente se inscreve! A gente se inscreve! No forró do seu Dalso. É isso. Vamos então de escalações. Vamos então começar com a equipe do Atlético Brasiliense. No gol, ele, Leon. O goleiro, Chicleteiro. O capitão é ele, Fred, com a camisa número 12. E tem Gabi Fernandes com a 29. Oneguerê, o gigante da colina, vem com a 19. Seu Dalso, o rei do forró brasileiro, com a 7. E Carter Batista, a cara do Adriano Imperador, vem com a 14. Matheus Guedes tem a 11. Beto Oliver, o cabeça de batata, tem a 9. E o sósia do Felipe Melo tem a 30. Duda Garbi, ele que foi manjado... Bah, meu, baita linguiça, falar a verdade pra você. Duda Garbi, ele que foi manjado por Magalzão Show, tem a 2. Boleiro, vem com a 90. Jeff Bala, tem a 10. E Matheus Fernandes vem cantando o seu sucesso. E o nosso Picanha FC vem assim, com Saulo Bono, nosso goleiro recheadíssimo, no gol com a número 93. Letícia Esteves é a capitã. Olavo Junqueira, número 99. Caio Zincha Furdaria, camisa número 10. Brownie vem com a 13, ele que é doido. Dida Foods e sua calvície vem com a 12. Chico Vitt, esse doidão do After, vem com a número 18. Matheus Teodoro, o boizão que faz aula de tênis, vem com a 22. Show! É o número 33. Sósia do Gustavo Gomes, El Capitão, vem com a 15. Tulindo vem com a número 5. O herói sem capa. É, Churrasco vem com a número 21. Não, esse não é o nome dele. Não é Churrasco. Justin Bieber, desculpa. Okay. Justin Bieber vem com a camisa 21. Ele que canta... Bem...
baby, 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 bife. Bife. O Cerol vem com a camisa número 100 e o Gordinho Brabo vem com uma camisa 9, Chico. Perfeito, Fred. Apresentada a equipe do Picanha. Pode falar das camisas? Com certeza. 10 anos de canal e todas as camisas, todas as equipos da Supercopa Desimpedidos têm uma história. Ok? E para você conhecer mais essa história, é só entrar no site da Nike e ficar por dentro. Tem também o aplicativo da Nike, que eu diria, no meu vocabulário, Fred, que ele está chubirabiron de legal. Chubirabiron de legal, inclusive, tem novidades aí, hein? Tem novidades exclusivas que estarão só no aplicativo da Nike. Vamos para as entrevistas de campo? Com certeza. Bom, gente, tá aqui o cara que desfalcou o time de um jeito que a galera não conseguiu superar. Tanto que hoje ele veio pro jogo que não tá valendo nada. Mas é isso, cara. A gente tem que vir, né? Não tá valendo nada, mas a gente vai dar tudo de si, vai brincar, vai se divertir. Vai ser feliz no final, certeza que nós vamos ganhar o jogo. Te avisaram antes ou deixaram tu vir assim, tipo, pô, vem que tamo grandão? Não, me avisaram não. Me avisaram no quando eu cheguei ali no vestiário, os caras soltaram essa pra mim, ó. Seja bem-vindo aí, já tá me eliminando. Eu falei, como é? Eu vim lá do Ceará pra tá eliminado. Não, pô, não faz isso comigo, não. Tu acha que se talvez tu tivesse vindo nos dois jogos, a situação seria diferente? Eu vou dizer que sim, porque eu acredito em mim, pô. Se eu tivesse participado, a gente estaria numa situação diferente, hein? E, Matheus, pra fechar, quando você viu lá que tava no time do Fred, no sorteio, tu falou, caralho, tô grandão. A galera vai roubar pra mim, vamos isso, ganhar. O que eu pensei? Eu falei pra ele até, eu fiz uma reclamação aqui. Cara, tu não, porra, tu não organizou, tu não meteu a mão em nada, tu não... O cara acabou de sair do Big Brother cheio de dinheiro, nem pra... Exatamente, pô. Montar um time galáctico, né? Cheio de estrela e tal. Então tá bom, vai lá que o Picanha tá empenhado pra ganhar e partir pro churrasco, tá? Só pra te dizer. Então vamos embora, vamos tentar. Valeu, obrigada, viu? Vai daí, Paulo. É isso aí, Bianca. Agora estou com ele, Brownie, que é jogador do Picanha FC. Opa! Com licença, que quem vai fazer essa entrevista sou eu, Marilinha. Me desculpa, Paulinha, eu sei que você está fazendo um ótimo trabalho, só que eu peguei um trânsito ali na Marginal, entendeu? Sabe como é que é? E agora é minha vez, é. Mas assim, muito obrigada, com todo o respeito a você. E tudo bem, Brownie? Maravilha. Maravilha. Aí, como sempre. É isso. E hoje o jogo dos tadinhos, pra saber quem é o menos tadinho. Exatamente. E o que eu tô sabendo é que o Picanha FC empatou com 40 Years. Então, assim, 40 Years que tá classificado pra semifinal. Então vocês não podem perder do Atlético Brasiliense, né? Não, não dá, cara. Assim, o time sentiu a altitude aqui do AMB, né? Aqui é uma atmosfera diferente, uns 3 mil metros de altitude, né? Fica... 2.800, 2.800. É, a galera que já treina aqui já tá mais acostumada, a gente já chegou nessa desvantagem. Quero saber se vocês pensaram em alguma estratégia pra vencer o poderoso Atlético Brasiliense. A estratégia é os amigos que fazemos pelo caminho, só isso. Vai ter gol de Brownie ou não? É a última chance, hein? Vai sim. Vai ser da última vez que eu falei que ia ter e teve, hein? Agora que eu não estou com jogadores, estou com outros personagens paralelos à Supercopa, mas tão importantes quanto. O fotógrafo aqui da partida, ele recebeu uma orientação inusitada no começo do jogo, né? Me fala um pouco. Aí eu me perdi. Te peguei de calças curtas, mano? Pegou bastante. O Fred virou pra você e falou o quê? Ah, sim. Ele falou que ele não ia nem jogar, ele só veio jogar por causa da foto. Ele tava de roupa normal, ele veio jogar por causa das fotos. E ele até falou, perguntou qual seria o melhor lado do campo pra ele jogar, pras fotos ficarem melhores. Com certeza. Ele perguntou, tipo, ah, qual lado começa o jogo, né? Daí eu expliquei pra ele, né, que tem a questão do sol. Como o sol tá mais central, hoje não tem tanta diferença. Tá certo. Então o Fred aí, que não apareceu na foto e nem no vídeo na Supercopa, dessa vez vai tentar aí... desenrolar alguns cliques no Instagram, não é verdade? É, eu vou tentar pegar ele, se der. Mano, não tira nenhuma... Vamos combinar isso, oficial? Você toparia, mano? Pelo entretenimento brasileiro? Por favor, mano. Eu passo pix de 50 pra você. Vamos lá, fechou? Lá. Vamos fazer. Depois eu vou conferir o rolo, confere, se tiver umas... Então. Ó. Ai. É que mas tu vai rodar. Já, mano. E se ele fizer apaga, gol? Apaga. Se ele fizer gol? Apaga. Você acha que ele faz gol? Apaga. Ai. Olha, Chico, o Brasil é um país sofrido, mas nada tá sofrendo tanto quanto o boné do Paulo. Olha o quanto ele tá resistindo ali nos últimos dois pedacinhos da presilha. A gente achava que era o Dida que ia emprestar o boné pra gente fazer feira, não, é o Paulão. E o Dida tá em campo, viu? É o duelo dos tadinhos e você acompanha tudo conosco. Vamos juntos, Picanha FC contra Atlético Brasiliense. Assopra o apito, mano, que limpa a piscina. Rolou a bola no sambódromo do AMB. É o duelo que não vale nada, mas vale tudo.
Olha aí o Atlético Brasiliense, já tentou na primeira espetada pra cima da picanha. Teodoro recuperou, abertura com Justin Bieber. Olavo tentou a batida de primeira, jogo movimentado. Teodoro voltou pra Letícia Esteves. Porta meu canal, campeão Fred. Letícia Esteves viu tranquilamente o Ninja. O Ninja não, o poderosíssimo. O Ninja que tá trabalhando ali na produção. O câmera vinha fechando no segundo pau. Ele tentou completar, mas pode ver que fez um péssimo domínio e não deu pra fazer o gol. Infelizmente, uma ótima oportunidade para a equipe do Picanha FC. Tá aí o Fred dos Desimpedidos, vem conduzindo com a perna canhota do jeito que ele gosta, do jeito que ele sabe. Com toda a tranquilidade que tem. Fred que prefere, né, utilizar a perna esquerda, né? É um cara que gosta mais desse contato, né? Com esse lado do corpo com a bola, né, Fred? Orientações médicas. Só seguir isso. Foi arrebentar minha... Ó! Oh! Olha o seu Dalcio! Experimentou de longe! É, ele fica ali com a sua fala mansa, Chico, né? Ele que fica ali de chique-chique. Ele foi lá, experimentou. Achou que o Saulo Boni ia experimentar suas lágrimas, se afogando em agonia, mas o chute foi muito forte. É, mas ele tentou, né? Ele tentou jogar no pagode e esqueceu que ele é do forró, é, né? É verdade, ele é do forró. Aí realmente não tem como. Justin Bieber, uou, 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 uou. Vai pra cima de Fred, dos Desimpedidos, a tentativa do passe, acaba dando errado. E quando você vê aí, ó, que bonito, né? O abraço do sósia do Felipe Melo com o Alvarinho, ele que joga aí no sambódromo do AMB com a touca de polo aquático, sempre fazendo merda, né, Fred? Sempre fazendo merda, Chico. E o Felipe Melo é engraçado porque ele é tão ruim em fazer no futebol, que ele não faz ideia, ele não consegue fazer uma falta, quer derrubar uma pessoa. Pode ver que nitidamente ele tá querendo massacrar alguém ali, quer ser advertido, mas ele não tem essa capacidade. Não tem. Justin Bieber. Abertura do lado esquerdo, ele tenta a enfiada de bola pro Olavo, não chega. O chicleteiro coloca o pé nela. Tá aí o herói sem capa, Tulinho. Vem conduzindo, Letícia Esteves, cai na marcação de Fred. O Atlético Brasiliense se segura do jeito que dá, do jeito que sabe. Um jogo impactante no sambódromo do AMB. Justin Bieber fez a fatiada por ali. Ele corta pra cima, o herói sem capa. Abre tudo do lado direito com o Teodoro. O Justin Bieber se movimenta. Tenta a enfiada de bola, ficou na marcação, vem conduzindo. Foi pro chão, agora sim. Consegue cometer a falta por ali. Pelo menos tentar, né, o Felipe Melo, né, meu querido? Não, Fred? A arbitragem é tão ruim que ele nem viu essa falta. Realmente foi falta do Felipe Melo, que tá jogando de óculos escuros. E seguindo o manual do sósia, de óculos escuros parece mais ainda. Igualzinho. Né? Tem, deve ter uma lei trabalhista dos sósias, assim, que quando você acha que não parece tanto, você coloca o óculos escuro. O sósia do Felipe Melo não precisa desse artifício, mas com o óculos escuro ele parece mais ainda. Ele fica parecidíssimo com o óculos escuro. Ele fez essa foto meio na câmera lenta, né? Não deu pra entender muito bem o que ele fez. Mas o sósia do Felipe Melo, uma das grandes atrações da Supercopa Desimpedidos, edição 2023. Tá aí o gigante da colina, né, Guerreiro? Mano, bota gigante nisso, velho. Como ele é grande, hein? Nossa senhora, o cara é muito grande, velho. Pessoalmente, ele é grande. Na transmissão aqui agora, ele parece 3 vezes mais gigante ainda. Não, sabe o que parece, mano? Que a gente tá vendo um jogo de educação física e tem um professor jogando num time. Verdade. Faltou ali, né? Tem várias crianças e um adulto ali pra completar. Ou parece aquele... quando... Eita, porra! Opa! Acabou caindo por ali o show, hein? Esse lance foi um espetáculo. Porque é isso que a gente gosta da Supercopa. A falta de coordenação motora. A falta de sustentação muscular pra pessoa se manter em pé minimamente. Que é isso? Mano, o cara vai desmontando. Parece o Bubble Bee quando tá correndo em pé e vai virando um carro. Que espetáculo o lance do show. Tá aí o Matheus Fernandes, olha só, que chapéu lindo, hein? Tenta se mandar o Atlético Brasiliense, Capim Fernandes. Que derruba isso, a leite. Véio. Ai, Fred do céu, hein? Que porrada, velho. Olha só, o Matheus Fernandes tentou ali o chapéu da vaca, né? Que você toca pelo que lado, é você pega pelo mesmo. Ah, tá. Inventei, sei lá, não precisou passar pela cabeça do adversário. E aí, na dividida ali com a Gabi Fernandes e a Letícia Esteves, pior pra Letícia Esteves, que tomou uma porrada ali e Esteves deitados nos solos. Esteve deitado. Tá aí Justin Bieber pra cima do gigante da colina. Ele fica na marcação. Faz, Olavo! Faz, Olavo! Era a bola do jogo, Fred! Pode ver que o churrasco tentou o elástico ali, aquele elástico de prender o tender.
sabe? Aqueles cavalos ali, assim, sabe? Vai chegando o Natal. Ele tentou ali, não deu muito certo. Enfiou pro Olavo, que tava sozinho. E ele conseguiu fazer o pior, que foi isolar a bola ali e perder o gol. Porque, pô, ia ser gênio ter um gol do Olavo na Supercopa, Chico. Ia ser gênio, né? Mas como o Churrasco disse, né? O Olavo não faz gol porque ele enguiça. Nossa senhora, velho. Aí não, mano. Que aí isso, não. Mano. O herói sem capa tentou abertura para Justin Bieber. Recuperação de Gabi Fernandes. Chegou no Fred, na canhota, do jeito que ele gosta. Aí não. É do jeitinho que o Fred gosta, Fred. Acabou perdendo. Cara, vou ser sincero. Eu não aguentava mais andar, mano. Não tava conseguindo mover a perna direita. Mas como toda a Supercopa... eu fiz um golzinho, tô em busca disso, mano. Entendeu? Só pra manter a estatística ali, porque, pô, mesmo sem conseguir andar, vale o evento. É muito gostoso participar da Supercopa, é muito gostoso estar em quadra ali. E quem sabe? Quem sabe, né? Pode pintar o gol do Fred, né? Ainda mais se cair na canhotinha. É o jeito que ele gosta, é o jeito que ele sabe, que ele se sente confortável. É onde o adversário ali tem que rezar pra nada acontecer. Tulinho, pra Justin Bieber. A marcação é de Gabi Fernandes. Ele faz seu uou-uou-uou e encontra por ali o herói sem capa. De Túlio Júnior para Matheus Teodoro. É bonito como trabalha a equipe do Picanha. Pode sair o primeiro! Aí não! Acaba perdendo! Que horror o que faz o show, hein? Como é que pode chamar show e fazer isso, Fred? Esse lance, ele retrata o que foi o campeonato dessas duas equipes, Chico. A marcação horrorosa do Atlético Brasiliense e a finalização horrenda do Picanha FC. Porém, não quero nem saber, volta ali, porque derrubaram o meu pai. Olha só, meu pai tropeçou no Felipe Melo. Ah, não. Ele ficou deitado ali como se fosse numa esteira. Meu sapato, pisar no sapato dela. Olha só, o sapato do Felipe Melo pisou no sapato do Dalsão do Forró ali. Olha o Neguerê, meu Deus do céu. Gente, que isso? Que isso, nossa, que espetáculo. Senhora, que espetáculo. Eu quero palmas. Palmas. Quero palmas. Palmas. Mais o palmas. O grande suco da Supercopa. Desimpedidos, olha tudo isso. Primeiro, olha lá, eu recupo o Leão, que dá um chutão lá pra cima sem menor cabimento. Tulinho domina de queixo, a tabela mal feita, ele faz o drible, o Neguerê cai sozinho, tropeça sozinho, olha isso, ele vai tentar, se machuca, enfia a bola pro Leão, que franga no cruzamento, a bola vem pro Gordinho, ele vai fazer o gol e ele fura, a bola passa no meio das pernas, isso é um clipe de Supercopa. Tinha que fazer um documentário na Netflix, só com esse lance, Chico. O Neguerê que caiu como o essas mais de mesa. Ai, ai, né? Caiu ali do nada. Meio que do nada, né? Caiu, essas caiu, mais caiu de caiu mesa. Todo pederneiras. Ai, ai, todo ai, pederneiras. Ai. Coitadinho do Neguerê. O Picanha vai gostando do jogo. Tentando inflamar de alguma maneira. Teodoro! Gol! Matheus Teodoro, camisa número 22, o playboy de condomínio, não quer guerra com ninguém. Ele faz o giro, tira do chicleteiro, sai pro abraço com sua carinha bonitinha. Matheus Teodoro, simplesmente Theo. Olha, Chico, eu queria destacar a vontade do Leon de ir nessa bola, velho. Meu Deus do céu. O Leão já largou mais tarde. Não, o Leão largou, meu Deus. Vai virar o canal do Futeblack pra cantar no gol. É, vai virar goleiro do canal do Futeblack, igual o Henrique Pedrotti, que fez história, velho. Não, e o carrinho do sósia do Felipe Melo? Agora que ele aprendeu lá que ele derrubou o Justin Bieber, ele quer dar toda hora? Não, ele tá morto já também, olha lá. Já não aguenta mais. Não aguenta mais. Um pro Picanha FC. 0 pro Atlético Brasiliense na trave! Na trave! Não deixou nem acalmar o piseiro, olha aí, ó! Como pega bonito o seu Dalso! É, Chico, pode ver que ele tá com o Matheus Fernandes ali, que é cantor de forró também. Então, quando ele se posiciona do lado do cantor, aí, moleque. Aí que se entrega, aí, né? Aí esquece, né? Aí a gente se entrega, entendeu? Porque o cantor, ele já chama a atenção por si só, com o microfone, com o triângulo, com o teclado, enfim. E aí, com o Dalsão brilhando, aí é a coisa linda de meu Deus. Ai, o Leão faz uma defesa espetacular, vai virar bicicleta! Golaço! Golaço!
que gol horroroso! Uma jogada muito mal trabalhada. Desde o início da jogada, de cabeça, o Olavo dá uma assistência para o simplesmente Theo, que é simplesmente um excelente jogador. Olha a carinha dele, como ele tá feliz. O simplesmente Theo é simplesmente demais. Ele é simplesmente incrível. 2 pro Bicanha, 0 pro Atlético Mineiro. Chico, eu nunca ouvi falar nisso, mas é o gol de bicicleta mais feio da história do futebol. O que, que é isso? Ele, mano, ele pula pra frente com o cu no chão. Bagulho horroroso. O Olavo pula, aparece a sua segunda bunda que ele comprou na loja do Vizzi ali. O compadre Washington deu um cartão pro Felipe Melo Sósia e, mano, tem a foto do compadre Washington no próprio cartão amarelo dele. O cara tem o próprio cartão amarelo personalizado, velho. Olha isso. E a tatu no tríceps que ninguém fala. Que é isso, e mano? O que não combina. É verdade. Do nada o cara tem um tribal no tríceps, velho. Que é isso, mano? Que coisa louca. Olha o Felipe Melo saindo de quadra. No seu ruf-ruf característico, sósia do Felipe Melo. Olha, vou te falar, ele já é um sucesso nas ruas, em todos os lugares, no shopping. Ele sai daquela maneira e aí o pessoal fica falando assim, ah, vai se machucar aí. Jamais, é o tapetinho, é só cargresa, Fred. Jamais, Chico. Esse tapetinho, ele é muito maravilhoso, né? Jogar na grama da Soccer Grass é um privilégio que você também pode ter. Com certeza tem alguma quadra de futebol society perto da sua casa que tem a grama da Soccer Grass, que é a melhor do Brasil, Chicão. É a melhor do Brasil, Soccer Grass, as melhor grama. Tamo junto. 2 pro Picanha FC, 0 pro Atlético Brasiliense. O Picanha quer mais, o Picanha não quer passar do ponto. Olha a experimentada do Dida. Ele que empresta o boné pra geral fazer a feira, Fred. Olha como ele vai, com vontade, com sangue no olho. Ele que sofre de alopecia capilar ali, Chico, fez o drible pro meio, né? Driblando o Carter. Outra decepção dessa Supercopa. Espero que ele volte melhor e mais forte no ano que vem, né? E o Leon defendeu e fez uma cara como se ele fosse o Chilavera. Vamos ver! Olha quem tá aí, Seu Dalso tentou abertura pro Fred na perna canhota, do jeito que ele sabe, tentativa era pro Seu Dalso, o Matheus Fernandes apareceu e atrapalhou, a recuperação é do Picanha, olha o gordinho brabo, tentou de bico, é hat-trick, gol do Picanha FC! A gente fala, a gente comemora, simplesmente Theo, o terror da brinquedoteca de Alphaville, Theo. Ele é o artilheiro da Supercopa agora com 4 gols. Isso é um absurdo. Primeiro que colocaram Matheus e Teodoro, tipo, Matheus em cima e Teodoro embaixo. Nunca vi isso numa camisa de futebol. Cadê? Né, olha lá, os cara deram enter na camisa de futebol, velho. Não tem como chamar ele de enter de Milão. E, mano, a bola nitidamente vinha na perna esquerda do Olavo. Olha o movimento que ele faz. Mano, esse movimento do lado foi tipo assim, sabe daqueles personagens de festa infantil merda? Uns Mickey desnutridos, mano. Tô ligado, né? Uns Mickey magro. Não tem o Mickey moto, tem os Mickey magro. Mickey magro. É, ai, meu Deus. É o terceiro do Picanha e o terceiro de simplesmente Theo. 3 pro Picanha FC, 0 pro Atlético Brasiliense. Fredão de canhota, bonito. Pra Matheus Fernandes, como ele joga bonito. Opa! A equipe do Atlético Brasiliense, Fred. Olha o que o Matheus Guedes, a dificuldade que ele tem com esse objeto esférico que é necessário para ampliar o placar, né? O quanto ele se dificulta, o quanto ele se complica numa bola super simples. Era só ele evitar a saída, caiu sozinho, velho. Que coisa maravilhosa, Matheus. É o tique-caca, né? Tique-caca. Tique-caca. Tique-caga. Time que caga. É o time que caga. Time que caga. Olha isso, velho. Que beleza. Como joga bonito, hein? Como joga bonito o Matheus Guedes. Ele joga com facilidade. Tá aí o Dida Futs, boné na feira. Ele vai experimentar e espalma o chicleteiro, Leon. O Picanha quer mais. O Picanha vai salgando pra cima do Atlético Brasiliense. Olha,
O Matheus Guedes é uma das apostas para a edição do ano que vem, hein? Ah, eu não tenho dúvida, mano. Já tá confirmada a edição do ano que vem, porque ele tem todos os pré-requisitos. Ele joga de óculos, não faz ideia o que é uma bola, é gente boa, é criador de conteúdo, então vai estar na Supercopa ano que vem pelo péssimo desempenho, que é isso que a gente busca, entendeu? Inclusive, a gente vai fazer uma limpa nessa galera que joga bem, viu? É, nada a ver. Já vamos explicar. Aqui a gente não quer isso, não. Nada a ver, nada a ver. É, galera, tem que se esperar no Matheus Guedes. Tá aí, ó. Olha o toque dele, que bonito. Ficou ali no Justin Bieber. Seu Dalso consegue a abertura. Vai fazer, não faz, o Matheus Fernandes. Se estica o bolachudo, Fred. É, Chico, o meu pai vai, assim como na vida, vai se entendendo muito bem com o cantor. Fazendo vários pedidos, né? Dando assistência, mandando aquele papelzinho, escolhendo a música pra Cremosa. Deu aquele tapa na direita ali. O Matheus Fernandes parecia o Magal chutando, mas Saulo Bono foi lá e fechou o pacote. Sabe quando você perde o lacre e é difícil de abrir? Sei. Né? É muito ruim. Então, Saulo Bono foi lá, fechou e deu no pacote. Opa! Olha, o Fred subiu de cabeça. Aí não, tem que ir na perna esquerda, do jeito que ele gosta. Quando ele sobe de cabeça assim, ele acaba não tendo sucesso. Verdade. Tem que jogar na canhotinha. Tá aí, ó. Saulo Bono, abriu um pacote ali do lado esquerdo. Vem buscar o Justin Bieber. Para Saulo Bono, esse é Dida Foods. Cara, eu quero o comentário do brasileiro. Qual que é o melhor apelido da Supercopa 2023? Comenta aqui, né? Comenta aqui, manda aqui nos comentários. Vamos ver. Olha aí o Picanha fazendo a graça pra cima do cabeça de Batata Show. Que guarda lá dentro. Gol do Picanha, o quarto. Um espetáculo, um show! E o nome dele é qual? É show também! Ele faz o quarto gol, não deu pro chicleteiro. O Beto Oliver, que parece um sabonete com pentelho, não encontra absolutamente. Que isso, velho? Parei, pesei. Não, eu gostei, mantém. Pesei. Mantém, não, tranquilo. Os caras, mano, time horroroso. Realmente, o Atlético Brasoliense, olha só, eu mijei na cruz, só pode, viu? Quatro pro Picanha. Zero para o Atlético Brasiliense. Fred, você concorda ou discorda com esse resultado? Eu discordo, Chico. E você que quer ir lá humilhar toda a nação brasiliense, né, do Atlético, é só você clicar no link que tá aqui na descrição e vai lá e cola no Discord, porque a resenha tá pega lá em cima. Muito bem. 4 pro Picanha, 0 pro Atlético Brasiliense. Tentou a lapada dela ali o Matheus Fernandes, não encontra ninguém. Ficou no pacote de Saulo Bono. Olô. Esse é o gordinho brabo. Que lindo toque, que lindo toque. Dida Futs, boné de feira pra Justin Bieber. Ele segura no uau, gordinho brabo. Espalma, Leon. O Leon tá vivo, tá atento. Espalmou com o pé ali, né? Que é uma jogada uma jogada característica do Leon também. Assim, há muitos anos ele executa essa jogada que é o espalmar com a chapa do pé. E não temos tempo pra mais nada no primeiro tempo. Graças a Deus, gente. Final de primeiro tempo, muito pro Picanha, nada pro Atlético Brasiliense. Entrevistas do intervalo. Bom, gente, é nesse clima aqui que a audiência fica muito feliz, porque as expectativas da audiência foram atendidas, né? O time do Fred é oficialmente agora o pior do campeonato. Vocês são a defesa mais vazada do campeonato. No final, é isso que importa. Quem vai ganhar o título não vai ser lembrado, mas vocês com certeza. É isso, a gente está aí para fazer o nosso trabalho, né? Ontem, assim, eu até tentei ajudar a equipe saindo, mas eu não sei se a minha presença atrapalha ou ajuda mais a sair mais gol. Se as coisas estão piores, poderiam estar ainda piores por minha responsabilidade, mas ano que vem tem mais. Tô voltando aí, me coloquem no time do Fred de novo, porque aí eu vou tomar 10, vou tomar 20, vamos nessa. E vem cá, eu vi que o pessoal ali em cima tava... E aí, goleirão, vamos jogar? E aí, goleirão, vamos querer? Pois é, vocês acham que eu tô fazendo o que aqui, gente? Vocês acham que eu venho aqui pra agarrar, pra defender? Não, pô. Tô aqui pra... Comer um hamburguinho no final. É isso, pô. Comer um hamburguinho depois de ter uma festa aí, pô. Tomar um negócio, né? É isso aí, pô. Pra isso que a gente tá aí, pai. Você tá agindo com excelência. Vai lá, porque no segundo tempo tem mais, valeu? Um grande abraço e vai daí, Marília. Bora lá, Bibi, eu tô com ele, Matheus Teodoro. Ô, Matheus, presta atenção aqui. Vou prestar atenção agora, gente. Isso, você, ó, que é autor dos 3 primeiros gols da partida, sendo um deles de bicicleta. Uma pena que não vale mais nada, né? Vamos evitar de zoar na entrevista, levar mais a sério um pouquinho, por favor.
respeitar. O Kaká sem grife hoje deu aula, tá bom, gente? E é o seguinte, Matheus, antes de começar o jogo, eu ouvi você falando que ia dar uma palhinha se fizesse gol. Mas aí na hora não aconteceu nada. Você pode dar agora, por favor? Então vamos lá. Deixa eu segurar o microfone que eu me sinto mais em casa. I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright. You give it next to you. Chega, gente, eu fico um pouco tímido, mas é isso aí. Taylor Swift no coração e na camisa, é nóis. Meu Deus, eu não sabia que você era tão fã de Taylor Swift. Mandou bem. Nota 2. Nota 22. Uma homenagem pra minha namorada que me viciou nela. Beijo, amor, te amo. É nóis, Taylor Swift. Parabéns pelos gols. Ainda tem o segundo tempo. Vamos ver o que vai acontecer. Mas Picanha FC já é o time menos tadinho da Supercopa. Vai da cabine. Bom. Bom não, péssimo. A equipe se chama Picanha, porém, acabamos de ver uma grande passada de linguiça. 4-0, Fred. Não, pra a equipe que tem Brownie e Bono, tá aplicando um chocolate. Um chocolate. Né? E com razão. Mas tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. O futebol é imprevisível. Mas pode entrar um cachorro em campo. Sim, é surprises box. Isso tudo pode acontecer. Porém, não vamos falar de coisas que podem acontecer. E sim, do que já é... tradição, que agora é o momento, é o grande intervalo do Mister, onde a gente pega os atletas, os jogadores, os youtubers, a galera que joga a Supercopa pra se desafiar. Tudo isso junto com o MrJack.bet. Você já sabe, né? Você escuta MrJack.bet, já vem rapidamente desafio, porque onde tem desafio? Tem MrJack.bet. E agora a gente vai ver quem são os participantes do intervalo do Mister. Bora ver. Intervalo do Mister, Alvarinho e Matheus Guedes aqui comigo agora. Quero saber de vocês se vocês são bons na bola e bons de conhecimento também. Onde tem desafio, tem Mister Jack. E você vai voltar aí, vai torcer pra quem? Pro Alvarinho ou pro Guedes, moleque? E aí, mano? Vou fazer 5 perguntas pra vocês. Respondeu, virou... travessão. Fechou? Fechou, vambora. Bora? Fechou, bora. Então vamos. Primeira pergunta, time da Supercopa com a letra P. Picanha. Moleque. Ai, caraca, mano. O Marinho. Mano. Tá lá, de hein? De prima, tá velho. Você é louco, velho. Time brasileiro com a letra L. É... Londrina. Moleque, vai. Tem? Tem. É só chutar uma cidade. Jogador da Supercopa com a letra G. Pode ser o sócio do Gabigol? Pode ser, sócio do Gabigol. Justo. Vai, moleque. Ah, trave, velho. Um pouquinho mais pra trás. Equipamento de futebol com a letra C. Caneleira. Moleque, vai, mano. Oh, vem daqui. Vem se daqui. Errar, posso fazer a chuteira? Pode, não. Ele respondeu. Vai, moleque! Mano, empatou, velho. Apresentador do Desimpedidos com a letra D. Danilo! Vai, moleque! Ai, mano! No Desimpedidos, no final tem um... Caciguinho! Caciguinho! Vai, moleque! Ai, não vale, não foi, mano. O nome verdadeiro do Fred é... Bruno! Cadeira Nunes! Ai, mano! Chico Pedrotti, narrando o bordão dele, é? O Bravo tem nome. Boa, garoto. Foi, né? Você é louco, moleque. Vem, vem, vem. Caramba. Mostraram que entende. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Foi bem demais, mano. É nóis, tamo parabéns. Junto. Valeu, massa, parabéns. Bem, é, nóis. É nóis, mano. Valeu, valeu, rapaziada. Valeu, tamo junto. Fred, quero voltar para esse segundo tempo. Eu? Mas... Você não quer voltar? Tem questões contratuais. Mano, você firmando nessa perna esquerda, eu tô sentindo para, que pode dar para, bom. Para, tô puto já. Mano. Para, tô puto. Galera, comenta aqui. Firma ou não firma bem na perna para, esquerda? Para, tô puto. Firma, firma. Vou voltar pro segundo tempo. Chicão, temos imagens ali da, já do AMB pro segundo tempo, mas eu tenho 2 recados. Se você quiser saber tudo que tá acontecendo aqui no Supercopa, trocar aquela ideia também, cola no Threads do Desimpedidos, é só seguir nós. E, diferente do Picanha FC do Atlético Brasiliense, que não estarão na final da Supercopa, você pode estar. Então é só escanear esse QR Code que tá aparecendo aí na tela e você vai garantir o seu ingresso para assistir o primeiro jogo com o público da Supercopa Desimpedidos, Chico. Isso vai ser incrível, Fred! Vamos!
vamos todos para a grande final da Supercopa de Zipedias. Mas antes, tem o segundo tempo. Tem o segundo tempo de Picanha FC contra Atlético Brasiliense. Picanha que vai fazendo um estardalhaço para a equipe de Fred Bruno. Tá aí, autorizado o Brownie. Ele experimenta por ali, tenta dar aquela adocicada, fica na marcação. Ainda o Picanha, com Dida Futs, o bonezinho de feira. Ele volta ali para Tulinho, o herói sem capa. Aí o Chico Vich, o inimigo do fim. Abertura do lado direito, não chega no Dida. Olha aí o doidinho do mercado, o Brownie. Ele faz o giro bonito. Na hora de abrir ali pro Dida, fica na marcação, Fred. O Brownie, ele tem boa visão de jogo. O problema é que o corpo não responde à cabeça, né? Mas é um grande jogador, é um grande personagem que vai dando, né, o sangue aí para a sua equipe. Pode vir de novo, olha o Brownie! Rebate, Leão! Agora não espalmou não, viu, Fred? Não, mas ele, eu falei, Chico, é uma jogada característica dele, é só espalmada com o pé. Muito bem. Tentava por ali o Jeff Bala. Ele foi bala apagado aí na partida, hein? Precisando aparecer. No campeonato, no campeonato. No campeonato? Ele sem o Brian e o Matheus, ele não é nada. Você quer agora fazer o quadro com a sua equipe, o quadro Injustiça Seja Feita? Injustiça Seja Feita. Olha só o chapéu que o Matheus Teodoro... Mano, Matheus Guedes, desculpa. Ele já tinha tomado a caneta do Dida Futs e agora tomou um chapéu lindo. Olha isso, velho. Mas, seguindo com o quadro Injustiça Seja Feita, Chico, mas você acha injusto criticá-los? Não, eu só dei o nome de quadro. É, então tá bom. Então, é injusto com a bola essas pessoas terem a oportunidade de encostar nela. Perfeito. Pontual, cirúrgico. Vem, Brownie. Ele tenta abrir do lado esquerdo e consegue encontrar a Letícia. Vem levantamento. Ela preferiu o chute direto. Não chega ali no Gordinho Brabo, chega no chicleteiro Leão. Em três tempos, né? Oito tempos. Sim, é isso. Ele que tem essa defesa característica também. Além de espalmar com o pé, ele defende em três tempos. Tá aí o Sabonas. Joga mais à frente pro Matheus Fernandes. Vai ser um golaço! Gol! Atlético Brasiliense! Todo dia eu quero pegar ela, não consigo dormir pensando na lapada dela e dele! Matheus Fernandes! Depois da assistência do Sabonas, ele gira bonito, guarda lá dentro e sai para o abraço. Fred, diminui o Atlético Brasiliense. Chico, o Matheus Fernandes deu aquela famosa lapada dela que a gente tanto esperava, né? Pra quem é bolacheiro, pra quem come bolacha ou biscoito, né? Pra você tirar aquela parte do recheio, sabe? Pra separar, a tática de girar ela é melhor. O recheio sai com mais facilidade, então foi o que ele fez ali com o Saulo Bono depois de dominar de nariz. 4-1, será que vai rolar uma pimentinha no jogo, Chico? Vamos ficar por isso mesmo. Olha, pelo andar da carruagem, eu acho que a gente pode ter surpresas aí, hein? Surpresas. Diminui a equipe do Atlético Brasiliense. Mais Dida Pica... Fruits. Dida Fruits. Fruits, é, porque o bonezinho é de na feira. Atlético Brasiliense se manda com Jeff Bala, quase tropeça. Tem a marcação de Tulinho, herói sem capa. Matheus Fernandes vai fazer um giro pra cima de Chico Vich. Encontrou bonito! Era pra fazer, Matheus Guedes! Ele tenta deslocar o pacote, mas acaba não conseguindo efetuar o gol, Fred. Mais um caso de chute com o cu do pé, Chico. Né? Pode ver que ele efetua a virada ali na chapada, mas pega no cu do pé ali. Realmente, mano, um gol perdido. Pô, a gente ia ficar muito feliz com o gol dele, né? Sim. Porque coroa o futebol horroroso dele, uhum, né? Então, assim como se o Olavo fizesse um gol, a gente ficaria muito feliz com o gol do cu do pé do Matheus Guedes. É a vitória do futebol cretino, né? É isso que a gente tá esperando por aqui. Acabou não tendo sucesso ali a Letícia Esteves. Olha o boleiro, na correria. Agora sim, ele desacelera, encontra por ali o Jeff Bala, mas segura. Abre com o Borat brasileiro do Garbi. Bah, meu. Quero um assado de linguiça. Tenta por ali o gordinho brabo. Quem tem o domínio novamente é Jeff Bala. Duda Garbi que, pô, ele faz um assado pras pessoas, tá jogando contra o Picanha FC e
não fez nada até agora, hein, Chico? E nada, né? Vamos ver se a história muda. Olha o Matheus Fernandes, tentou a jogada individual. Recuperação do Picanha com o Chico Bitti. Vem trabalhando. Meu Deus. Mas trabalhou daquele jeito, hein, Fred? Nossa, vem trabalhando igual uma galera aqui na produtora, velho. Numa preguiça do caralho, numa falta de vontade. Que é isso, velho? Olha o Sabonas. O Sabonas tenta a batida na trave! Meu Deus do céu! Chegava pra fechar por ali o Matheus Guedes? Não, não, mas não! Olha o Sabonete como ele pega bem. O Matheus Guedes chegava inteiro, Fred. Como é que esse gol... Como é que essa bola não entra? Muito bom, mano. Na outra, ele chutou com o cu do pé, agora ele chutou com o cu do cu mesmo. Pode ver que, mano, ele fura a bola. Com o pé do cu, né, agora? É isso, com o pé do cu. Maravilhoso. Vem cavando grande vaga no clipe da Supercopa ano que vem, Chico. Que isso, cara. Vai ser o garoto propaganda da Supercopa do ano que vem. Olha o Dida Fruits. Coisa incrível. Dida Fruits perdeu. Matheus Fernandes pode fazer o segundo. Que golaço! Não! Não! Na rede, pelo lado de fora! Olha aí, o pacote fechou e quando o pacote abriu, ele tentou por cima, o Saulo Bono tava vendido. Mas assim, eu achei genial o lance do Matheus Fernandes. Eu não esperava disso. Bom jogador, Matheus Fernandes, poderia ter ajudado na campanha do Atlético Brasiliense, que teria sido eliminado só... É, não, teria sido eliminado do mesmo jeito, mano. Mas teria o seu brilho. Teria o seu brilho, teria o seu carisma. Brilho. Teria seu carisma. É isso. Tá aí, né? Saulo Bono e Chico Vitti conversando. Aqueles diálogos que você nunca imaginou ver na sua vida. Só na Supercopa 2023. Olha o Sabonas. Como marca, né? Com o Dida Fruits. Pra cima do Dida Fruits. Letícia Esteves. Tentou o Brownie. O doidinho do mercado estava sendo marcado por Jeff Bala. Fica ali com o Chico Leteiro. Tá aí o Borat brasileiro do Dagarby. Jeff Bala. Com Dida Fruits, o jogo já está paralisado. Tem pressa por ali o Sabonas. Tudo é Garbi. Mais à frente, para Matheus Fernandes. Fez a proteção, mas acabou sendo fominha demais. Ah, né? Chico, quando você faz a proteção para cima do Tulinho, não faz sentido. Não faz sentido, entendeu? Ele é nosso herói sem capa. Então você vai para cima com ele de proteção e fala, meu filho, que proteção é essa? Ai meu Deus! Não, cara! Não, cara! De novo, tinha o Matheus Guedes, o Saulo Bono fechou o pacote novamente. Olha, o Matheus Guedes tá com fome de bola. Olha aí, depois da jogada do Sabonas, olha que enfiada de bola do Sabonete, ninguém falou nada também. É isso, mano, ele que, pô, liso, hein? Deu uma enfiada de bola, bela enfiada de bola pro Matheus Guedes, que aqui na Supercopa a gente tá dando oportunidade pra ele de descobrir se ele é destro ou canhoto. Tentou com a perna direita várias vezes, não deu certo. Tentou com a esquerda agora, não deu certo também. O Brown é brigador, né? Ele é brigador. Eu não sei... Futebol todo dia aqui no meu canal. Eu não sei, Fred, sinceramente, assim, vendo o Brown jogar, se ele é brigador, se ele tá ali, né, agindo com muita vontade, ou se ele simplesmente vai tropeçando na bola e a gente não vai percebendo. É isso, ele vai meio que desmanchando, assim. Mas eu acho que ele é um jogador aguerrido. Né? Porque assim, o Botafogo, né, vem dando tristeza pro seu torcedor e ele tá buscando ali uma vitória, um gol e vem de novo ele. Vamos ver, pode ser agora, Brownie. Aí não, esfarelou. Esfarelou o Brownie. Se fosse o Brownie do Luiz era outra coisa, né? Outra coisa, aí seria com uma casquinha, ele ia dar só uma casquinha. Nossa, né? Açucarada. Ia ser um recheio macio ali pras redes, mas não, ele não é o Brownie do Luiz, mas você pode ter o Brownie do Luiz e... Ai, meu Deus, pode ser agora. De Brownie pra Gordinho Brabo. Jogou na casa do Uca. Mano, mas assim, a gente tá falando do Matheus Guedes, mas o que o Gordinho Brabo tá perdendo de gol também, malandro. Nossa Senhora. Puta que eu pariu, velho. Ele que foi um reforço da Supercopa de última hora ali, né? Eu sou muito fã do trabalho que ele faz com os meninos de BH lá mesmo. São muito engraçados mesmo. Sigam eles no Instagram, inclusive. Mas, meu Deus do céu, o que ele tá fazendo em quadra? Pelo amor de Deus. E ele posta uns lances foda jogando. Ele é bom jogador, né? Não tá encontrando o seu melhor futebol aí na partida de hoje, né? Mas a gente sabe do talento do Gordinho Brabo. Tá aí o Chico Vitti. Se manda pelo lado direito, tentou a batida. A cruzada fica na marcação de Duda Garbi. Aí do Picanha com Dida Fruits. Jogou lá na feira, Fred. Jogou lá na feira, né? Assim, jogou pra galera, né, Chico? Jogou, mano. Essa bola foi parar lá na barraca do pastel. É. Tá aí, ó. Tulinho. O herói sem capa. Vem conduzido. Faz o pivô por ali. O Brownie esfarelou, caiu no chão. Queda bonita do Brownie, hein?
É queda de jogador raçudo, com vontade, né? Mano, parece que ele tava caindo, parece que ele corrompeu o arquivo no meio. Segue o baile, é falta para o Picanha FC. Quem será que vem? Quem será que vem na bola parada? Olha, olha o Fred bicando a bola no compadre. Bicou a bola no compadre, o grande compadre Washington. E o Fred também, né? Os caras bobeiam. Deixa a bola perto da perna esquerda do Fred, é caixa. Ah, moleque, ele pode ver que ele tem pontaria, né? Ele mirou no compadre Washington e deu ali no meio do compasso. Mirou no bumbum, acertou no compasso ali que mirou no bumbum, acertou no compasso. É isso aí. Olha a Letícia batida. Caralho. Mano, se isso fosse no Superstar Soccer, eu jurava que tinha furado a rede, velho. Eu também. Que passou, bomba. Passou um pouquinho acima do travessão, mas ela experimenta bem demais, a grande Letícia. Já fez diversos golaços aqui no Desimpedidos. Sem dúvida. É uma grande jogadora. Não é à toa que foi capitã esse ano, Chico. Pois é, né? Eu falei pra ela no sorteio, Lê, você vai jogar 3 jogos, teu time é uma merda. Visei ela antes, ela ficou nervosa. Mas eu falei só pra não deixar ela triste. Olha aí, foi lançado o Fred! Era do jeito que ele sabe! Aí. Na perna esquerda! Um delírio essa bola não ter entrado. A gente tá acompanhando aí desde o início do campeonato. Sabe que o Fred assim é fatal, Fred. Preocupante, Chico, então, né? Porque é do jeito que eu gosto. É na perna esquerda, é com a mobilidade necessária. Bela bola do boleiro. Mas desperdiça essa chance, que coisa horrorosa, velho. Desperdiça, Fred Bruno. Vem, ô Picanha. Tá aí o herói sem capa. O super-herói brasileiro, Tulinho. Quem tem agora é Letícia Esteves. Pode experimentar. Ela tenta um toque rasteiro, fica no sabonete. Arremesso lateral. De Letícia para Tulinho. De novo Letícia. Vem buscar por ali o Matheus Fernandes. Passa pelo sabonete e chega no Justin Bieber. Justin Bieber faz o giro. Agora sim o Fred vem do jeito que ele gosta, do jeito que ele sabe. Boleiro fez o break pro Fred. Faz Fred, faz Fred, faz Fred! Faz Fred! Gol! Ele é fatal! A perna esquerda não tem pra ninguém. Não pode deixar o Fred sozinho. Ainda mais com a canhota pra jogo. Ele é um absurdo. Iluminado. Um gigante no AMB. E é isso, Chico. Você já vem cantando essa bola há muito tempo. A gente tava avisando desde o começo. É, desde o começo. A perna esquerda é o meu forte. Tentei abaixar, ajoelhar pra agradecer. O gol, depois de ter feito tanta merda, nem isso eu conseguia, mano. Porque a perna direita não dobra, não estica nem nada. Realmente eu vou ter que vender no Mercado Livre, velho. Mas é isso. Fiquei feliz. Mais um gol na Supercopa, Chico. O canhotinha de ouro da Supercopa 2023. Quem vem agora vai direto, Letícia. Experimenta. Enfia a jaca. Ah, meu. Duda Garbi joga pela linha de fundo. Aparece por ali o Borat brasileiro. Bola alçada pro Chico Vitti. Tira de novo do Dagarbi. Olha louco, o Matheus Fernandes. Louco, na correria, pode fazer. Saulo Bono! Inacreditável. Que isso, velho? A velocidade do Matheus Fernandes, coisa louca. Colocou a barrigota pra frente ali e foi que foi, mano. Que isso, cara. Colocou ali o Simas Turbo e foi, né? A gente pode chamar ano que vem o Rodrigo Simas. É. Né? Já que temos vários atores esse ano aí. Chico Vitti, como é que é o nome do... Léo Biteco. Léo Biteco, que tem nome de lateral reserva do Vasco. Preso. Né? Preso por não pagar pensão. Né? Então, realmente, mano... podemos chamar o nosso querido Rodrigo Simas, que foi bem do fofo, inclusive, recentemente. Por quê? Eu encontrei ele numa festa e eu tava um tanto quanto aberto a novas experiências, mas ele tava com sua namorada e realmente eu me coloquei no meu lugar e segui minha vida. Tá. Vai lá, Fred, faz mais um. Ih, na esquerda é complicado. Na esquerda é complicado segurar. O Fred tá pedindo, ele quer o segundo. Pessoal, deixa essa esquerda aí liberada. Vai entrar mais gol ali no Saulo Bono, hein? Tô avisando, Matheus Fernandes. Tentativa de lapada pra cima do Justin Bieber. Aí, ficou só na chuleta. Arremesso lateral pra Matheus Teodoro. Não, que chega pro gordinho brabo, que perde mais um gol. O jogo pega fogo, hein? Hã? O jogo pega fogo. Pega fogo, é brasa! Tentou por ali, ó, o nosso querido Duda Garbi. Ele experimenta, tchê.
É isso, é, tentou arrematar ali no Saulo Bono, que com certeza tá assado, então... O, Duda, o quadro então, do Duda Garbo, é que isso. Tá assado, é o Saulo Bono. Exato, é, entendeu? Então um chute para o assado. Olha o show, tentou a enfiada de bola pro Gordinho! Gol do Picanha! Ele precisou de uma bola. Gordinho brabo, impressionante! Não pode vacilar. Ele precisa de apenas uma chance para balançar as redes, então ele estava ali num arremate um tanto quanto difícil. Pode ver que a marcação do Atlético Brasiliense estava acirrada ali, então foi um chute um tanto quanto contestado. Complementou, fiquei feliz. Gol do Gordinho, fiquei feliz, Gil. Ele precisa só de uma. 5 pro Picanha. Uma dúzia. 2 pro Atlético Brasiliense. Quem vem é o goleiro, hein? Vai daí, do meio campo. Ô, louco! Grudou no recheio. E o tempo? É sem tempo, irmão. Tem tempo pra mais nada. Final de jogo. Deu o Picanha. Deu os melhores cortes. Deu as melhores carnes. 5 pro Picanha. 2 pro Atlético Brasiliense. Entrevistas de campo. Gente, é assim. Eu acho que o sentimento que fica agora é de orgulho, né? Eu vou deixar o Fred falar. Do canal, sim. Pô. Baita Supercopa a gente fez esse ano novamente, pô. Estamos fazendo, né? Eu acho que você vem de uma evolução gigante. Porque assim, eu não vi uma pistolada esse ano. O Fred Cipá não xingou um palavrão. Não, mas cara, é que mano, eu machuquei, né? Muito sério a coxa lá no fute do Maneirinho. Treinei, me esforcei, fiz fisioterapia o tempo todo. Falei, não, vou voltar, vou jogar melhor na Supercopa. Mas aí machuquei no desafio com o Neto e aí não conseguia, cara. Dá pra ver que eu não consigo andar. E cara, honestamente, aconteceu um negócio muito sério com meu filho, com a Bianca esses dias. E eu coloquei na cabeça que tem coisas muito mais importantes na nossa vida, assim. Então, tipo, nada é por acaso. É óbvio que eu não queria que acontecesse, mas da forma que aconteceu, machucou bastante e mexeu muito comigo. Então eu falei, cara, vou pra Supercopa pra meio que pra voltar, assim, né? Tipo, agora já deve estar sendo exibido um pouco mais pra frente. Mas, honestamente, não queria vir, mas... Porque eu não tava 100% de cabeça, então... Mas eu vim pra cá porque me faz bem, mano. Me faz bem fazer um evento desse tamanho, tá com pessoas incríveis como vocês, como todo mundo que vem brincar aqui. E com certeza a Supercopa me ajudou a dar esse gás de novo, de retomar as coisas, de alinhar o rumo, assim. Então por isso que eu tô em outra vibe mesmo, aceitei, é isso. Vim pra brincar, vim pra me divertir e saio daqui feliz e contente. Eu vi que seu time ali no banco de reservas tava, assim, muito motivado a torcer contra para continuar com a festa da audiência. Vocês estão eliminados, mas vocês ganharam a audiência. Que a audiência aqui é o show de horror. Então, não, aconteceu. E agora? Eu falei, cara, o Matheus Guedes, ele tava entregando o entretenimento que a Supercopa precisa. Porque não tem como ele errar alguns gols que ele errou e a gente aplaude agora, né? Vocês acham que vão lembrar de quem? Juninho Manelo ou dele? Não vão lembrar de Juninho. O sósia do Felipe Melo fez o papel dele. Vocês tiveram a pior defesa do campeonato e eu quero ver se vocês acertam quantos gols vocês tomaram. 15 gols. Vai de 15? Eu vou de 15. Eu ia de 13. Pô, até que vocês estão pra cima, né? Vocês estavam mais desconfiados do que eu. Se foram de 11. Mais umzinho eu te zoava tanto. Ah, é verdade. É que a segunda, a gente perdeu a constância, entendeu? A gente tomou só 2 gols, foi um erro. É, não foi o que a gente orientou ali no banco, era pra tomar muito mais. A programação era ser um time constante, né? De tomar goleada em todos os jogos. Mas é isso aí, estamos classificados pra ano que vem na Supercopa B. É isso, ano que vem eles fazem a peneira pra ver se eles podem jogar, galera. O time ficava muito melhor quando eu e o Fred, a gente saía pela lateral, assim, né? E voltava pro banco. Melhor pra... Ah, melhor é isso. Obrigada a participação de vocês aqui. O Fred continua, que ele tem 2 empregos, né? Tem que... Ele mesmo vai comentar sobre o desempenho dele aqui, então a gente segue com você. Se pá que seja, acho que ano que vem eu não vou comentar. Eu participei de todas as finais da Supercopa, mas... Comenta? Lá na cabine. Eu ia jogando, querido. Não, não, galera, corta, tá? Vamos cancelar e vai daí, Marília. Bora lá, Bianquinha. Eu tô aqui com ele, o brabo gordinho 09, que simplesmente perdeu todos os gols da partida, até que os deuses do futebol o abençoaram, o iluminaram e deram um gol pra ele no finalzinho do segundo tempo. Sua primeira Supercopa, conseguiu o seu gol, gordinho. É um prazer imenso estar aqui. Quero agradecer minha esposa que está em casa. Estamos brigados, mas ela sabe que eu amo ela.
E isso que tá acontecendo hoje é surreal, porque eu vim pra ver a Supercopa. É um convite que saiu logo que o menino machucou de moto, né? É, melhoras pra ele, que Deus abençoe ele, que ele possa melhorar o mais rápido. E o Fred me convidou ali em cima. Eu fiquei até surpreso que eu tava sem chuteira. Aí eu olhei pro pé de um lá, me empresta aí, é 42, me empresta. Eu pude estar participando, fazendo meu primeiro gol aqui na Supercopa. E eu quero agradecer meus companheiros também, que estavam me apoiando aí o jogo todo. Ah, então calma aí, porque assim, os companheiros dele, gente, fizeram bonito nesse jogo, que eles não pararam um minuto. E agora eu quero ver essa torcida que não parou de cantar um minuto pro Gordinho. Cadê? Mostra aí a torcida. Que isso? Não, calma, eles estão invadindo? Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Gordinho é seleção! Gordinho é seleção! É isso que é torcida, minha gente! O Gordinho é seleção! Boa, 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 gente. Nossa, olha que moral, hein, Gordinho? Se tem alguém que tem torcida, é o Gordinho 09. Mas é o seguinte, eu quero saber o seguinte. Você comentou que brigou com a sua esposa pra estar aqui hoje. O que aconteceu? O que você aprontou? É, porque é a nova fase da minha vida que tá acontecendo. Graças a Deus, é muitas viagens. E até pra ela entender... Ali é umas briguinhas ali, umas briguinhas. Ah, você não vai? Então, bom, infelizmente... Você não vai, eu vou. Você não vai, eu vou e veio. Tem que ir, porque eu tenho sonhos pra ser realizados, objetivos pra ser alcançado. E ela sabe que tudo que aconteceu na minha vida tá acontecendo pra ela também. O que eu conquistar, ela vai conquistar. Mas isso agora é chegar em BH, dar nela um abraço, um beijo. Qual que é o nome dela? Karina. Karina, Karina, ó, perdoa o Gordinho 09, que fez bonito aqui. Um jogo, um gol, esse gol foi pra ela. Pra ela, com certeza. Tá lá, obrigado lá. Então, valeu demais. Gostou de participar da Supercopa? Gostei, gostei. E tem um vídeo ali que eu acho que ano que vem eu tô convocado. Não, agora, pô, é desempenho nota 10, um gol, um jogo. Você tem que voltar ano que vem pra fazer bonito de novo. Que eu acho que eu tô convocado, vamos ver. Com certeza, queremos Gordinho 09 na próxima Supercopa. Valeu demais, obrigada. Obrigado pela sua participação. Tamo junto e agora Paulinho tá contigo. E agora uma cena interessante aqui que eu queria ressaltar. A gente tava falando no começo do jogo. Tem o Carter, o Jeff Bala, mas e você tá procurando aí, mano? É, minhas fotos, mano. Porque eu não ia nem jogar. Eu entrei só pra tirar foto. Então, mano, tem não, Dudu mano. Da Garbi. E aí, mano? O Matheus Fernandes. O Matheus Fernandes. Cadê as minhas? Porra, mano. Fui lá. A gente chama pra isso. Bola, velho. Não, pô. É que eles não jogavam foto do cara. Eles jogavam mais. Ó, o boleiro. Que o boleiro isso? Jogou bem, mano. Não, mas aí tem que ter minha, mano. É, esse. Irmão. Esse ano que vem não volta. Irmão. Desculpa, mano. Desculpa. Valeu. É com vocês. Final de jogo, o troféu Coitadinho tem um campeão. É o Picanha FC, 5 pro Picanha, 2 pro Atlético Brasiliense. Você continua aqui na cabine. O Atlético Brasiliense se despede. Acho que esse é o problema. Como é que foi Graças pra... a Deus. Como é que foi pra você com esse esquadrão tão bacana aí durante 3 jogos? Cara, a real é que a gente nem fez grupo de WhatsApp. Quando a gente viu o sorteio, a gente já falou, fodeu. Não adianta a gente nem se animar. Mas ficam as amizades, né? Um grande celeiro de amigos ali. É. Acho que quem perde, na verdade, é a Supercopa, pois entendeu? É. Quem não perde... é o Atlético Brasiliense. Parece que boné de feiras in the house. Dida Fruits? Ganhou o momento cabeça fresca by Clear. Exato. Ah, moleque. Então vamos lá, Dida Fruits. Conta pra nós como é que faz esse moleque danadinho, Dida Fruits. Quero agradecer aqui ao kit da Clear, pô. Feliz demais aí do meu lance ser escolhido. O que me ajudou a manter a cabeça fresca ali no momento foi treinar muito. Treinei muito para usar esse lance aqui na Supercopa dos Impedidos. Valeu demais aí, tamo junto. Tá aí, Dida Frutos, então, contou pra nós, né? Mas muito obrigado, Didinha. Tamo junto aí, moleque. Nosso querido Dida Frutos venceu o momento cabeça fresca by Clear. E agora, vamos de tabela. Fred Vaptvupt, que você quer fazer xixi, né? Vamos. Não quer? Quer ou não quer? Não, o brasileiro também nem tá mais aqui no vídeo. Ah, então vamos lá. Se você chegou nesse vídeo até aqui agora, né, nesse momento da tabela, comenta aqui, sabonas da galera que eu vou lá dar um like. Muito bem, muito bem. Então vamos lá. Tabela. Grupo A. Brabo. Independente do Brabo tem 6 pontos. Mafia do Apito tem 6 pontos. Raça pra cima, 0. 2 de Piracicaba, também 0. E no grupo B, Real Caxigui no final tem 6 pontos, 40 Years tem 5, Picanha tem 4 e o Brasoliense tem 0. É, Chico, eu peço desculpa pra audiência aí que torceu e se iludiu em algum momento, né? Não deu. Desculpa por falhar no projeto Supercopa mais uma vez. Foda-se
nem dói mais. Foda-se. Não nascer pra isso, vou continuar tentando? Lógico que eu vou continuar tentando. Vou ganhar? Não vou. E é isso, Chico. Mas o que vale são os próximos jogos, mano. Ah, sim. Teremos jogos no Grupo A. Teremos valendo a primeira colocação, né? Então os times de melhor campanha vão ali se degladiar. E no Grupo B, que é o nosso tadinho também, pra saber quem que pega quem ali. Então vamos pegar os líderes, vão se confrontar e vai ser uma coisa de louco. Promessa de grandes jogos aqui pra você na Supercopa Desimpedidos 2023. É a terceira semana já começando aqui, né? Olha isso. Você sabe quando você tá na Copa e você tá com aquela sensaçãozinha tipo, meu... Já acaba. É. Então, assim, aproveita. Sabe o que você tem que fazer pra aproveitar? Se inscreve no canal. Por favor, não sei mais como te pedir. Não, e outra coisa. Sério. É, não tô pedindo pra um Pix. Não, tipo, é preguiça. É preguiça, tem tá preguiça ligado? De fazer. É um... só clicar aí, ó, inscrito. Se a gente não encontrar você na Fazendinha na final da Supercopa. Mau caratismo. Não, é na boa, velho. Troféu Otário Otária. É isso. Grande final da Supercopa Desimpedidos, dia 14 de dezembro, na Fazendinha. Comenta desde 2017. Ai, eu queria na final da Supercopa. Ah, pro público. E aí, se você não for na Fazendinha, seu filho da puta, eu puto. Dessa forma, chegamos ao final de mais um episódio aqui da Supercopa Desimpedidos. É hashtag SCD2023 pra comentar, participar com a gente. E o de hoje já foi, Bruno. Valeu, mano. Mesmo. Esperamos você na Fazendinha. É, na Fazendinha inscrito, hein, ô caralho. É isso aí.